Império do Sul de Teresina, Show Pereira Internacional, meu brother Eri Macoutinho. Agradecer, meu brother, pelo convite. Magão Produções, né? Vamos de som de sucesso, começando a gravação de DVD bonito. Vamos lá, turma! Som na manhã. Som demais, qualidade. Filma, galera, assim, ó. Chico Maia, canalha. Alô, Felipe do iPhone. Hamburgueria MW. Sucesso!